Yeah, yeah. Shawty just text me, come over right now. They used to curve me, now they come around. Yeah, we can link cause she knowin' I'm down. But I never could cuff, I would look like a clown. I got these bands on me right now. Put on my music, she loving the sound. She wanna cuff cause I'm up, but she wasn't paying any attention back when I was down. Now I got like two phones steady ringing. New hoes wanna meet me, shawty said I'm too gone and conceited. Stop the hate, I don't need it. I just need my wrist gold, it's anemic. I'm playing smart and strategic. Niggas said I'm losing, man, that was comedic. Cause I'm really undefeated. Really undefeated, I'm next. Niggas keep talking until we coming for they next. I just got another big check. I'ma spend it, grandma told me save it, what the heck. Always driving, know I'm about to be the best. I'm up and I can see the rest. Newest drip, always got my feet in check. I won't ever crash out, you won't see the wreck. I won't ever crash out, they throwing stones in my glass house. I'm always turned, but you niggas ain't that loud. Nigga, you brown and your mama ain't that proud. And they be lame, I can go chill with that crowd. Shawty Russia, she from Moscow. I got my circle with me if it's hostile. Shawty was lit in the whip, had her top down. Look down at all these niggas from the top now. Yeah, not here to play all these games. I won't ever lose and they know how I'm built. 0 to 100, I do it like Will. Pardon me if you sip on the drip, I spill. If I'm on the beat, then they know I got killed. I'm really for real, nigga, what's the deal? I ain't worried about your drama, yeah. With my mama, I've been, yeah, only focused on getting the mail. Come over right now. They used to curve me, now they come around. Yeah, we can link cause she knowin' I'm down. But I never could cuff, I would look like a clown. I got these bands on me right now. Put on my music, she loving the sound. She wanna cuff cause I'm up, but she wasn't paying any attention back when I was down. Now I got like two phones steady ringing. New hoes wanna meet me, shawty said I'm too gone and conceited. Stop the hate, I don't need it. I just need my wrist gold, it's anemic. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking doubters. E aí, chefe? Tranquilo. Foi mal, demora. Tô uma hora atrasado, não foi? Desculpa aí mesmo. Tem nada. Tipo, não sei, mas tem nada. Fui fazer caminhada de manhã, sabe? 5 da manhã eu sempre faço caminhada. Uhum. Aí fica difícil. Legal. É, mas que casa que eu vou arrumar hoje? Tô abrindo a mansão do Superboy. Aquela mansão grandona? É. Rapaz, aquela mansão tem 10 quartos, meu senhor. Não faz isso comigo, não, velho. Você vai ter ajuda, meu querido. Pode ir de boa. É porque hoje eu tenho aula meio-dia 20, sabe? Meio-dia 20 eu tenho que estar em casa pra ir pra escola, mas... Vamos fazer assim, então, ó. Tu vai até umas 11h30. Depois você vem pra sua casa, é isso, entendeu? Uhum. E alguém vai pegar seu lugar. Acho que eu vou colocar o Ken. Ah, beleza então. Mas... É, vamos lá. Você conhece a cidade? Conheço. Ah, tá. Vamos lá. Eu conheci que você já era. Não. Vai ver, a hora era 10 horas, cara. Vai chegando na escola é atrasado, mano. Tá até chovendo, velho.
Ela não tô nem dinheiro, mano, nem recebi, velho. Falaram que ia pagar um Uber pra mim. Nem pagaram, velho. Agora tem que ir daqui até minha casa a pé. Porque não tenho nada pra ir. E pelo menos meu pai passar por aqui, velho. Dar carona. Eu que sou faltando pro meio dia de aula, meu pai vai brigar muito comigo, cara. Não posso faltar não, velho. Só faltar na escola, mano. É. Sei lá, velho. Ele fica doidinho comigo, doidinho. Não gosto que eu falte. Ele não gosta que eu falte nem lascando na escola. Meu pai é muito rígido comigo, velho. Também tá certo, é só eu e ele em casa. Pesado comigo mesmo. Se eu fosse pai no lugar dele também vazia isso. Ai, velho. Caraca, deu muito para chover, velho. Não para de chover. Só preciso ir pra casa. Espero que eu não pegue um gripe, velho. Se eu pegar a gripe aí, ferrou tudo, mano. Fica, velho. Só aqui mesmo. Não. Ai, tô cansado, velho. Ainda bem que eu sei lá. Ainda bem que faço aquelas caminhadas. Daqui até lá já é uma caminhadinha boa. Tô correndo. Ai, velho. Mas é isso, velho. Deixa eu ir embora. Caraca, velho. Trancar essa parte aqui. Aí, pronto. Mas eu tenho 20 minutos pra chegar na escola. Meu pai. Ué. O carro do meu pai tá aqui. Eu nem tinha visto que eu entrei correndo. Cara, eu não sei dirigir. Mas se eu pegar o carro do meu pai escondido e for pra escola? Em 20 minutos eu não vou conseguir chegar na escola. O problema é que eu não sei dirigir. Ah, velho, deixa eu ver. Ah, a chave tá no contato. Tá aqui. Tá. É. Só você ligar o carro, né? Tá. Vamos ver. Passou a primeira. Calma, sai devagar. Isso, garotinho. Boa. Calma. Olha pro lado, né? Na seta. Vai, carrinho. Tá. Deixa eu ver. Passou a segunda. Eita! Caramba. Tá. É. Calma. Meu Deus. Eita. Freio. Ai. Meu Deus do céu, velho. Calma. Como que dá ré aqui, gente? Será que é aqui? Aqui. É aqui mesmo. Primeira. Calma que vai. Tá. Pra acelerar, pediu marcha. Passa pra segunda. Acho que essa aqui é a segunda. Tá. Ih, rapaz, só sabia até a segunda. E agora? Ih, rapaz, só sabia até aqui, velho. Tá. Eita. Vamos certo. Meu Deus. Meu Deus. Aqui. Aqui. A primeira. Aí, vai. Eita. Não quer. Calma. Parou. Aí, foi. Aí, nice. Acho que agora vai. Vamos ver. Dá seta. Ih, rapaz. Pegou nem se dá seta. Acho que a seta é isso aqui, né? Acho que é. Aqui, ó. Acho que a seta é isso aqui. Segunda. Ai, caramba. Que isso? Vamos colocar a rede de novo. Calma. Uma. Primeira. Foi. Segunda. Aqui a segunda foi. Uma. Meu Deus, velho. Segunda. Terceira. Calma. Terceira. Tá indo. Opa. Ai, caramba. Para. Freio. Que é delegacia, meu Deus. Vai que dá. Eita. Pumba. Eita, nossa. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Caramba. Mata. Ai, velho. Esse sofrimento chegar até lá na escola, velho. Meu Deus, passa o farol vermelho. Agora, meu Deus, vai tomar muita multa, velho.
Nossa, passei mais um. Gente, vai tomar uma multa do cacete, velho, que eu tô vendo. Vou passar pra cá, pra escolher pra cá. Caraca, tô pegando. Eita, já tô caindo. Nossa! Faz isso não, doido! Mano, quase atropelei o cara. Ó, oh, tem um jeito, vou andar só de terceira, de segundinha aqui, ó. Isso, só de segundinha. Segunda é melhor, ó. Segundinha. Mas deixa eu ir pra escola, véi. Não, foi mal, cara, foi mal. Meu Deus, cara, é porque... Prazer, mano, nossa, velho. Mano, desculpa, velho, literalmente, cara, desculpa aí, velho. Caraca, doido. Arranhou o seu aí, velho? Nossa, ainda bem que não arranhou. Arranhou não. Não arranhasse, quer pagar. Caraca, arranhou o carro do meu pai, velho. Doido, meu pai vai me matar, doido. Bem feito. Primo, como que é seu nome aí, mano? Vinícius, mas pode me chamar de Vini. Oh, prazer aí, Vini. Juan, mano. Pera, passa o pix aí, tio. Gente boa. É, mano, foi cartão, mal, cara. Oficina. Oficina do meu pai. Beleza, mano. Pior que, velho, tipo, mano. Circulado depois que acabou. Nem foi a intenção, sabe, velho? Porque eu não sei dirigir. E, tipo, eu moro lá em cima da cidade, tá ligado? Aí meio que eu tava atrasado por causa do meu trabalho, mano. Aí eu peguei o carro do meu pai escondido, entendeu? E não deixa pra ver. Você sabe dirigir, você pegou o carro? Porque era o único jeito mais fácil. Não tinha um dinheiro, não tinha nada, entendeu, mano? E manual ainda. É, então, manual ainda, né? O pior, velho. Mano, foi um sofrimento pra mim. Eu vim de segunda, cara, porque eu tava 20 por hora na rua, velho. Os outros tava até me xingando. E aí? É. O mundo branco que você vai fazer. Aqui, ó, tá aqui, ó. Pega aí. Caraca, velho. E você tem carta de motorista já? Não. Tem não? Perdi no YouTube. Ó. Caraca. Só sei que meu pai vai me matar, doido, se ele me arranhar esse arranhado, velho. Tá, cola na oficina lá, que eu não ia ter. Beleza, beleza, mano. Mas... Você é que série, mano? Eu sou do... Segundo? Tequila no papel. Ou do primeiro? Tequila no papel. Ah. Eu sou do... Segundo, entendeu? É a casa dele mesmo que eu sou. Se mostrar que tá no meu classe, você tem que levar no papel. Não, então. Mas é isso, mano. Eu tô lá pro... Eu vou ter que entrar aí, porque já tô atrasado, velho. Foi mais desculpa mesmo. Beleza. Beleza? Falou. Também falou. Falou. Cola na oficina lá. Beleza, beleza. Caraca, velho, ainda bem que o cara é de boa, mano. Imagina o cara fosse folgado, velho. Vai tomar aquele diabo. Meu Deus, cara. Mano, ainda bem que o cara é de boa, velho. Imagina se o cara fosse folgado, tava aí morto, mano. Moral. Deixa eu entrar aqui pra sala. Tem que descobrir que sala que eu sou, né? Mas já acho que eu sou do segundo andar ali, ó. Deve ser, não sei. Deixa eu entrar aqui. Your man on the road, he doing promo. You say keep our business on the low low. I'm just trying to get you out the friend zone. Cause you look even better than the photos. I can't find your house, send me the info. Driving through the gated residential. Find out I was coming, sent your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know. I only call you when it's
Ah. Opa! Opa! E aí, tranquilo? Tranquilo? Caraca, carrão, hein? Dojão? É meu bem, já adiantado, decisão. Aí sim, hein? Parabéns, mano. Carrão mesmo, hein? É. Quem é? Se Deus quiser. E sua outra vez? Ela tá vendo toda hora, né? Mas nada. Tem que chamar atenção de conta de carro, né? É. É do meu pai esse carro aí, mano. Brabo, que tem lula? Hã? Não entendi. Tem bom gosto, né? É. Então. Mas, se Deus quiser, um dia eu vou ter um desse aqui, ó. Se dá lá. Difícil, né? Trabalha bastante. Daí tu chega lá. É, então. Mas aí, da hora seu carro, da hora. Ô, pergunta pra você, é na sua casa que vai ter uma festa hoje à noite? Ah, vai ter uma festa assim. Sempre me convidando. Ah, entendeu, entendeu. É, as meninas do meu lado lá estavam comentando, entendeu? Bora, né? Ô, tá me chamando? Bora, cola, né? Pode ser, mano. Mas tem que resolver esse arranhão aqui. Ué? Esse arranhão aqui, tem que resolver. Ah, foi um probleminha que aconteceu hoje mais cedo. Ah, depois eu vou arrumar. Fala na oficina do Vini lá. É, eu vou ir lá, vai lá, ele me recomendou. Ele que mexeu nos carros aqui. Ah, que dele. Aí sim, aí sim. Mas é isso, mano, valeu aí, velho, vou ter que ir embora, mano. Meu Deus, falou, só boa noite. Falou, ah, entendeu. Ficando humilde, velho. Cara, carrão desse, sendo humilde. Tem uns caras lá que eu já... É, professor, eu sou safado. Cara, meu Deus do céu, mano. Vai ser uma luta, hein, embora que esse carro, velho. Vai, caindo. Boa. Isso aí, ó. Não quer fácil, é? Acabou. Vai. Vou colocar aqui de segundo, um segundinho pra casa, que é... Piloto melhor, dirige melhor em segunda. Acabei. Caraca, que hora que é? Falta 30 minutos pra chegar em casa, eu tenho que ir logo, mano. Meu pai vai me matar. Ai, deixa eu ir embora, mano. Acabei, deixa eu ir embora. Ei, tô com o carro. Foi lá.